Fala galera, DR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Primeiramente, galera, queria pedir para vocês aí que querem acompanhar o canal de perto, saber das novidades, vídeos novos, lives, curtam nossa página no Facebook e sigam a gente no Twitter, galera. O link dos dois está aí na descrição, beleza? Então, galera, nosso vídeo de hoje aqui vai ser uma Winning Eleven 3 versus PES 2017. Vai ser meio que uma nostalgia e para mostrar aí para vocês aí que tem 15, 16, 17 anos aí que eu acho que vocês não pegaram, quase certeza que vocês não pegaram essa época do Winning Eleven 3. Muita coisa que tem aqui no Winning Eleven 3 que nós que somos, vamos dizer assim, tipo da velha guarda do PES, gostávamos muito. Tem certas coisas até que a gente gostava mais do que no PES hoje em dia, galera. Hoje em dia, se você tem teu pai aí com 30 e poucos anos, 40 e sempre gostou de game, sempre gostou de futebol, você pode perguntar pra ele, mostrar esse vídeo pra ele, que eu tenho certeza que teu pai jogou esse Winning Eleven e vai, porra, vai se amarrar, galera. Então, pra começar esse vídeo aqui, já vamos com essa introdução top aqui, que é nostalgia total, galera. Essa é a entrada aí do Play 1, muito, muito nostalgia. Muito top, cara, muito top. Com certeza vocês, aí a entrada aí do Winning Eleven 3, Winning Eleven 3, final versão, a versão final, tudo japonês, era difícil de entender, galera. Aí, ó lá, né? Tudo japonês. Aí deixa eu dar um pause aqui pra vocês verem. Olha os jogadores. Vocês já com certeza não conhecem, a grande maioria aí não conhece nenhum desses jogadores. Chilavert, goleiraço, batia falta, pênalti. Vocês podem botar aí pra pesquisar até no Google, cara. Roberto Carlos ali, Ayala, Yanka, Zanetti, Dunga, Hadji, Ortega, Mboma, Ronaldo e Batistuta. Batistuta chutava muito. Na minha época chamava ele de Batistuta, mano, que chutava demais. É, o chute dele era 1,99 hoje em dia aí no PES. E pra vocês aí que não sabem, essas carinhas do lado é como se fosse a seta hoje em dia. Essa carinha vermelha ali que tá no Ortega, no Ronaldo, é o jogador tá empolgado. No PES de hoje é aquela setinha pra cima azul. Aquela que tá preta ali do outro lado, no time adversário ali, do Davids, é a setinha vermelha, a setinha pra baixo. Então quanto mais feliz a carinha, mais empolgado ele tava. Quanto mais triste, mais desmotivado ele tava. E muitos jogadores desses daqui podiam até vir de Legends, quem sabe aí no PES 2018. Tipo aí Batistuta, já estão dizendo que ele vai vir, mas ninguém sabe se é verdade. Um Chilavert, Roberto Carlos, que veio aí no PES 2016. Ali do outro time tem o Michael Owen, que já tem aí como Legends. Sucker, Bierhoff também. Zidane, top demais, seria muito top se viesse o Zidane. Davids, já tem. Raul, de Baggio. Frank De Boer ali. Não, eu acho que o que eu vou falar aqui agora, ele tá no banco do time do adversário ali, que é o Shevchenko. Outro que devia vir muito, muito. Tenho certeza que a galera aí da velha guarda do PES aí ia gostar muito se viesse o Shevchenko de Legend, galera. Seria top demais. Vamos continuar aqui. Aí temos ali no banco Mondragon, goleiraço também, Salas, o chileno Salas ali, Rivaldo, já tem aí como Legend no PES 17, Nakata, o japonês Nakata jogava muito também, Cafu, uma galerinha muito top, galera, muito boa mesmo. E agora aí, ó, esse que vos fala, pra mim, na minha humilde opinião, o melhor narrador que a Konami já teve. Se tivesse ele no PES de hoje em dia, eu trocaria a narração em português pra ela, cara. Trocaria com certeza, que esse japonesinho, ele era sinistro. Era uma emoção do cacete com a narração dele, cara. Olha o gráfico, galera. Olha o gráfico. Pra gente da época, a gente pensava que nunca, eu pelo menos pensava, nunca vai sair um gráfico melhor do que esse. Pra você ver como é que é. Olha a escalação. Emboma, Ortega, Hadji, Dunga, Zanetti, Roberto Carlos, Azen, Nugen, Chilavert. 続いて, European All-Stars, Starting Member を紹介します. Schmeichel, Costa Curta, Frank Leroux, Desari,
Diverge, Raul, The Bricks, Zidane, Biarro, Suke, Owen. 以上, esse japonesinho narrando era sinistro, galera, sinistro, muito top. Agora, a gente reclama aí de que o PES, que a gente viu aí o trailer do PES 2018 e viu que é mais cadenciado do que o PES 17, olha só esse aí, cara. Tem nada de cadenciado, mano. Tu dá um bico pra frente e já tá na cara do gol, ó. Era muito top, cara. Esse, olha lá, é o Batistuta. Batistuta! Eu vi quando ele estava ali, o japonesinho falava assim mesmo. Muito top, cara. Muito top. Galerinha de hoje, a galera mais nova deve estar vendo. Sim. Nossa, que jogo. Olha o Ronaldo. Ele falava Ronaldo. Muito, muito maneiro, cara. Eu, se tivesse japonesinho aí. E nessa época não existia um online, galera. Pra você jogar com teus amigos, tinha que pedir pro teu pai, pra tua mãe, pros teus amigos ir lá na tua casa pra jogar contigo. Tinha que ter dois controles lá pra vocês jogarem. Eu ganhei muito, muito, muito campeonato lá na minha rua que eu morava. De Winning Eleven, cara. Era muito top. A gente não entendia nada no menu, que era tudo japonês. Acho que com o tempo a gente ia pegando, né? Ia se acostumando. Ortega! A narração dele é foda, mano. A gente ficava puto com a máquina quando a gente ficava enrolando. A máquina enrolava também, tá? Aí. Muito show, cara. Muito show. Tenho certeza que vocês mostrarem aí pro pai de vocês. Claro, seu pai, ó o Batistuta, se seu pai jogou futebol aí no videogame aí, quando ele era mais novo, com certeza ele jogou esse Winning Eleven. E era muito top, cara, nessa época não tinha esse negócio de online, não tinha esse estresse com derrubador, com lag, com atraso de comando. Eu tinha que ir na casa do teu amigo pra jogar com ele mesmo, era uma zoação, um zoando o outro. Altos campeonatinhos offline, que ela só tinha offline, né? E se divertia muito, galera. Se divertia muito. Tenho certeza que tem uma galera aí da velha guarda do PES assistindo. E vai lembrar, cara, que era top demais. Eu não vou deixar passar o jogo todo, galera, senão o vídeo vai ficar muito grande. Não tá só mais esse, ó, essa pauta aí. Olha como é que batia a pauta. Hadji, do Marrocos, jogava demais. Jogava demais. Ainda lembro de alguns, né? Bateu a falta, olha só, galera. Falta aqui, mas você tinha que segurar pra baixo e encher pouquinho a barrinha ali no quadrado. Era top, ó, Roberto Carlos. Era só pegar com ele, ó, ó lá. Não pega na corrida não, meu filho, ó lá. É, a gente botava Roberto Carlos no ataque, mano. A gente botava Roberto Carlos no ataque. Agora eu vou mostrar pra vocês aí uma imagem da Master League, galera, dos times. Como que eram os times da Master League, galera, na nossa época aí, galera. Olhem só como era. Olhem aí, galera, olhem aí os times, galera. Olha os escudos. Liverpool, Parma, Mônaco, Barcelona, Lazio, Inter de Milão, Borussia Dortmund, Real Madrid, Olympique de Marseille, Milan, Chelsea, Ajax, Juventus, Arsenal, Manchester United e Bayern de Munique, galera. Olhem esses escudos. Nenhum licenciado, galera. Uniforme, nem pensar, cara. Era um pouco parecido, mas não era idêntico. Igual são os de hoje. E nós se amarrávamos, cara. Nós se amarrávamos, gostávamos muito só de ter o nome. Caraca, lá o Barcelona, mané. E a gente falava igualzinho, maluco, uniforme igualzinho. O gráfico do jogador, o Ronaldo Fenômeno, a gente falava que era igualzinho. Batistuta igualzinho também. Zidane, então, só por causa do aeroporto de mosquito que ele tinha na cabeça ali, o corte de cabelo dele, aquela calvície que ele tinha. A gente, caraca, lá igualzinho Zidane, mané. David, Seedorf. Era todos assim, galera. E hoje em dia tudo licenciado. Tem alguns que não são licenciados e a gente não gosta, cara. E eu entendo, acho que o tempo vai passando. Tem que ir melhorando, cara. Tem que ir melhorando. Com certeza, daqui a uns 10, 15 anos, meu filho vai ver o PES 17, PES 18. Vai chegar pra mim e vai falar: pai, como é que tu conseguia jogar isso? Se eu tiver a oportunidade de mostrar pra ele esse aqui, então, o Winning Eleven 3, falar: ó, teu pai, quando tinha 8, 9 anos, jogava isso aí, ó.
Meu pai jogava isso aí. Ele vai falar, nossa senhora, não sei como é que conseguia, mas era top demais, galera. Era top demais. Tinha muita coisa no Wing Eleven 3 que eu não trocaria, cara, pelos dias de hoje, cara. Não trocaria. A gente jogava mesmo pra se divertir, com os amigos pra se divertir. Até contra a máquina era divertido. Hoje em dia, jogar contra a máquina é chato, a gente quer jogar online. Antigamente não tinha esse negócio de derrubador, porque não tinha online, não tinha lag, não tinha atraso de comando, não tinha nada disso, né? E explicar essa imagem aí pra vocês, pra quem não tá entendendo. Essa bolinha X e triângulo do lado ali dos escudos do time ali, é o seguinte, a bolinha são as vitórias, a vitória que o time teve. O triângulo são os empates e o X são as derrotas, galera. É, era assim que nós víamos a performance do time. É, claro que tinha a tabela, Liverpool com 54 pontos, Parma com 52, Mônaco com 41, Barcelona com 39, tinha lá. Mas se você quisesse ver o número de vitórias, derrotas e empates, era assim, né? Igual hoje que tem uma planilhazinha, 45 jogos, 40 vitórias, 3 derrotas e 2 empates, lá especificando tudo. Não tinha, galera, não tinha. E como eu já falei, cara, era top demais. Vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho do PES 17 hoje pra gente comentar. Vocês vão sentir a diferença aí, até no vídeo vocês vão ver a diferença, cara. Vamos lá pro PES 17 pra mostrar umas coisinhas pra vocês, galera. É, galera, agora estamos aqui no menu da Master Liga. Lá aparece a foto do jogador com o comentário dele ali. Uma evolução muito grande, cara, muito grande mesmo. Tá de parabéns aí a Konami em relação a isso. Em relação a isso aí, o modo offline da Konami a gente não tem do que reclamar, né? Melhorou muita coisa. Olha lá, classificação, tem várias ligas ali pra gente ver, espanhola, italiana, toda ali que tu quiser ver, inglesa, hoje em dia você vê. Todas as bandeiras aí, ó, licenciadas ali, bandeira dos clubes mesmo, nome tudo certinho. Aí como eu falei lá, ó, pontuação ali, ó, vitória, empate, derrota, gols feitos, gols sofridos, saldo de gol. Tem vaga pra Libertadores, agora tem esse negócio de vaga pra Libertadores. Depois tu sendo campeão de Libertadores tem como ser campeão do mundo. Na Master League lá não tinha não, meu filho, era só tu ganhar lá o campeonato inglês, espanhol mesmo, que tinha pra você ganhar, e acabou, cara, tu era campeão, tinha só primeira e segunda divisão, você era campeão, ou você caía pra segunda divisão, foi campeão, acabou, você continuava jogando lá pra ser campeão, reforçar teu time, chegava uma hora, igual aqui no PES 17, você já tava com a seleção, já você quase não perdia, cara, isso quando você perdia. Entendeu? Era muito, muito, muito bom. E hoje, claro, a evolução que teve também melhorou muito e vai melhorar mais ainda no PES 18, né? Se Deus quiser. Será que o modo offline melhora? O modo offline sempre melhora. Agora aqui, galera, estamos aí, ó, antes do jogo começar, o que era tudo japonês, difícil pra caramba de entender, tudo em português agora, ó, escalação certinha, com o rosto do jogador ali, no PES 18 vai vir a foto do jogador mesmo. Você pode mexer aí mais fácil, aparece as setas, a face dos jogadores praticamente igual, apesar que o futebol brasileiro não é tão parecido, mas o Henrique Dourado ali dá pra tu ver que é parecido, não é idêntico, mas é parecido. Pode botar os estádios aí, ó, Maracanã, na época não tinha esse negócio, cara, de Maracanã. Aí, olha lá, o Henrique Dourado ali parecido, aí, a escalação dos dois times lá do outro, muita diferença, galera, muita diferença. E agora vamos aqui pro último detalhe. Agora aí a entrada, ó, parece Maracanã ali, idêntico como é do lado de fora, tudo certinho, Maracanãzinho ali, ó. Tudo a face dos jogadores, parecidas, né, porque o Campeonato Brasileiro não é tão idêntico, mas tem alguns jogadores que são super parecidos. Aí, ó, narração em português. Muita diferença, cara, muita diferença. Olha lá. No Wing Eleven 3, boneco todo quadradão, tudo escaralhado. Aí agora, torcida ali, ó, top, mano. Top. Agora vamos ver aí, olha lá, um lado do outro, nego pulando e o caramba lá, ficava só todo mundo com o braço assim pra trás, nego se aquecendo aí dos dois times. Muito maneiro, cara, muito maneiro, muito maneiro. Agora, vamos lá para as considerações finais, galera, vamos lá. Então foi isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo.
Se quiser que a gente traga aí a evolução do PES do Inning Eleven 3 até hoje aí no Inning Eleven, no PES 2017, quem sabe até o 18, deixa aí nos comentários, se vocês se interessarem que a gente faça isso, dá um pouquinho de trabalho, mas a gente faz aí pra vocês, galera, pra mostrar a evolução, como é que foi desde o começo, se quiser até do lado do Superstar só, que a gente mostra aí pra vocês, tudo certinho. E se você é da nova geração aí de um adolescente ainda, de 15 anos, que não acompanhou, espero que vocês tenham dado pra entender um pouquinho do que foi o Inning Eleven 3, porque não foi apenas só isso, foi muito mais. Espero que você tenha entendido. E se você já é da velha guarda do PES, igual eu aí, um fã antigo, que a nossa saga começou lá atrás, espero que tenham gostado também. Gostei muito de gravar esse vídeo, cara. Gostei muito. Se vocês gostaram também, deixa aquele like maroto aí pra fortalecer. Se não for inscrito do canal, gostar do nosso vídeo de conteúdo e for acompanhar, galera, se inscrevam no canal e ative o sininho pra não perder nenhuma novidade. E um último aviso, galera. A Liga PESTuber era pra ser a primeira rodada hoje no canal do Cícero, mas deu um probleminha no PS4 dele, galera. Ele vai estar resolvendo. E então a primeira rodada vai ser sábado no canal dele e domingo no nosso canal o segundo jogo. Beleza, galera? Então é isso aí. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook, seguir a gente no Twitter para não perder nenhuma novidade do canal. O link tá aí na descrição. Gostou desse vídeo? Deixa aquele like maroto. Gostou do nosso canal e ainda não é inscrito? Se inscreva no canal e ative o sininho também para não perder nenhuma novidade, beleza? Obrigado pela presença de todos vocês que nos acompanharam até aqui, galera. Um abração e tchau, tchau, galera!